Hoje eu vou te ensinar, para quem não sabe, a fazer um bolo em canecas, bolo em micro-ondas. Então nós vamos precisar de 6 colheres de sopa de farinha de trigo, 6 colheres de sopa, 5 colheres de sopa de açúcar, 4 colheres de sopa de Nescau, meia colher de chá de sal. Então a gente mistura aqui todos os secos. Já estão aqui açúcar, farinha de trigo, Nescau ou chocolate e a pitadinha de sal. Opcional. Eu gosto de colocar o salzinho, mas se você não gosta, não coloca. Então envolvemos toda essa mistura aqui, a seca. Nós vamos acrescentar também 2 colheres de café de fermento químico para bolo, 6 colheres de sopa de água ou leite, um ovo inteiro, 1 colher de café de raspa de limão opcional. Bom, misturei bem. Então agora eu vou juntar o ovo inteiro. Prontinho. Coloquei aqui o ovo, o leite e a raspa do limão. Aí nós misturamos muito bem. Você vê que o bolo é super fácil de fazer, rapidinho, é bolinho da hora. Aí aqui eu estou com 4 canecas untadas. Uma tá com farinha de trigo, as outras não estão. Se você for servir na própria caneca, não precisa nem untar. Se você quiser desenformar, você unta e farinha. Aí depois que eu polvilhei aqui com farinha, aí meu filho falou assim: mãe, vamos servir na própria caneca. Aí eu parei então, não coloquei mais farinha. Mas aí fica isso a seu critério, tá bom? Então vamos misturar bem aqui essa mistura aqui. Misturei, agora eu coloquei aqui as 2 colheres de café de fermento químico. Misturo novamente. Aí você vê aqui a textura que ele tá. Aí eu vou continuar misturando aqui fora do vídeo. Então, pessoal, se eu não falei que leva óleo, eu coloquei 6 colheres de sopa de óleo. Aí você mistura, depois você vai dividir essa massa, que vai ficar difícil eu colocar aqui fora para vocês verem. Mas aí vocês vão colocando, dividindo aqui a massa com essas 4 canecas. Então é um pouquinho em cada caneca. Então, vocês veem a quantidade lá no fundo. Eu acredito que deve dar para dividir em 3. Mas como o último que eu fiz, eu coloquei mais uma porção e acabou, porque na hora que ele tá assando, ele sobe. Aí ficou derramando em volta da caneca, então eu resolvi colocar menos. Aí nós levamos aí então pro micro-ondas na potência, por 3 minutos, na potência alta. Eu vou colocar assim, ó. Vou ver se dá para colocar de 3 a 4 minutinhos. Vou botar assim, ó. Pra ver se dá para colocar as 4. Só que eu tô andando para lá e para cá. Ai, Deus Pai. É bom que rapidinho você faz o seu lanchezinho.
rapidinho. Então, aqui, no meu caso, eu não gosto de deixar, eu gosto de deixar ela separadinha, não gosto que ela fica uma coladinha na outra. Eu deixo um espaçozinho, ó, entre uma e outra, para não ficarem coladas. Então, aí sim. Eu vou colocar aqui 3 minutos. E até passou um pouquinho ali. Ficou em 3 minutos e 21. Então, quando ficar faltando 1 minuto, eu desligo, cancelo. Então, deixei ficar 13 minutos, aquele minuto a mais eu parei, eu cancelei, né? Então, depois de 3 minutos, eu cancelei aqui o forno e tô deixando descansar aqui 5 minutinhos. Aí agora eu vou abrir, vamos ver como é que ficou. Então, vou retirar aqui uma. É só como tá. Então, não subiu tanto, né? E agora eu vou espetar aqui para ver se realmente é aquilo mesmo. Ó. Viu? Certinho. 3 minutinhos. Eu vou deixar ele esfriar um pouco para ver se dá para desenformar aqui, pelo menos isso. Eu coloquei um pouquinho de farinha de trigo. Então, eu consegui tirar mais ou menos, né, da caneca, mesmo sem passar farinha. Esse daqui foi a caneca que não tinha farinha, daqui é o que tinha colocado farinha. Aqui, que estava com a farinha, sempre fica aqui um grudezinho aqui no final. E esse daqui esse daqui. Aí os outros dois estão aqui ainda. Então você vê o tamanho, é pequeno. Então é um lanchinho para cada um. Mas vale a pena. O sabor é delicioso. Você vê a textura, como fica, ó. Bem macio. Não tá ressecado. É isso aí, pessoal. Então, o gosto tá bom, não é um bolo seco, então acho que vale a pena. Espero que você goste aí da ideia. Se não quiser desenformar, não desenforme, pode servir na própria caneca. E avisando que a receita da Soninha acabou. Tive um probleminha, então eu não tenho mais acesso ao canal da Soninha. Estou com um novo canal que se chama Canal da Soninha também, mas é um novo canal. Estou com poucos inscritos, poucas receitas, mas se você quiser continuar, vamos lá. Então, um beijo e até a próxima.